Valex Jingles. Pra ficar na moda, pra você ficar legal, vem pra Giovanna Magazine, mude o visual. A loja que te veste bem, você vai brilhar, vem conferir. As melhores marcas tem aqui. Valex Jingles. Giovanna Magazine. Se quer andar na moda, vem pra cá também. Giovanna Magazine. A loja que sempre te veste bem. Valex Jingles.